diz assim: o culto é programado? Sim, o culto é programado. Tudo aqui é programado, irmão. Pelo Espírito. De madrugada, hoje de manhã, aliás, solta um videozinho, bem baixinho o som. Apaga aqui o altar todo para mim. Ontem o evangelista chamou algumas pessoas aí, alguns jovens solteiros, teve outros que não foram, mas o evangelista falou para mim: AP, vai ficar escuro, né? Vai ficar escuro, porque daqui a pouco eu acho que fica melhor. O evangelista chamou alguns meninos aí e foram orar lá na casa do João, e eu fui também. Falei: vou fazer o que em casa? Ficar assistindo TV? Não, vamos orar. E de repente aconteceu uma coisa doida, todo mundo ficou chapado, bêbado. E assim foi das 9 às 2h40, que a gente saiu lá, 2h40 da manhã. Aí tá lá no vídeo, tá escuro por causa do fundo aqui, não vai dar pra ver direito, só tá aparecendo o Eric ali. Mas tá lá depois, tem 4 minutos de imagem e 45 minutos de adoração, intercessão. Foi pegando um, foi pegando outro, de repente estava todo mundo. Sabe por que eu estou falando isso? Obrigado, João. Sabe por que eu estou dizendo isso? Quando o Espírito, a rua, começa a movimentar, ela começa a movimentar de dentro para fora. Preste atenção, que os anjos, os... O cristianismo não vai te salvar. O judaísmo não vai te salvar. O único que te salva é Yeshua HaMashiach. Sabe por que que chamaram? Você sabe por que que chamaram Barrabás para que o povo de Israel escolhesse? Porque Barrabás também chamava Yeshua. Então o Pôncio Pilatos lá disse assim: vocês querem que solta Yeshua ou Yeshua Barrabás? Se você não sabia. Era uma escolha. A quem vocês querem salvar? E o anjo fala lá para Maria: Yeshua, Yeshua. Ou seja, Yeshua é a salvação. Então o judaísmo não salva, o cristianismo não salva, o catolicismo não salva, Buda não salva, Maomé não salva. Quem salva é o único que morreu e ressuscitou, nosso Senhor Yeshua HaMashiach. Você não quer chamar de Yeshua porque acha que não é? Chama de Salvador, ele é o propósito da salvação. Ele é o propósito da salvação. Então tudo é combinado aqui pelo Espírito. Aqueles que estão conectados com o Espírito. Você vai em muitas igrejas, em muitos altares, fala-se de tudo, menos da verdade. E a verdade, ela tem que ser pregada, custe o que custar. Eu perdi tantos amigos, ou será que eram amigos, não sei. Eu perdi tantos colegas de ministério, porque, ai, você fala uma verdade que dói demais. Assim você afasta as pessoas da igreja. Glória a Deus, eu não estou atraindo ninguém para a igreja, eu estou atraindo as pessoas para a salvação. Quando você atrai as pessoas para a salvação, ela se torna igreja. Quando você atrai as pessoas para a igreja, elas vão morrer muitas vezes e vão para o inferno. Mas quando você atrai as pessoas para Cristo, a palavra inferno não se fala em muitos lugares, porque isso denota uma coisa ruim. E eu quero te mostrar a coisa ruim, para você nunca chegar na coisa ruim. Eu já estive arrebatado, Deus já me arrebatou e eu fui no inferno. E eu sei o que eu estou falando. Enquanto você continuar bebendo, enquanto você continuar mentindo, enquanto você continuar se prostituindo, enquanto você continuar fazer tudo o que é de errado, você vai para aquele lugar que Deus não quer que você esteja. Ele quer que você esteja na revelação dele, na revelação do Senhor. E não adianta ir atrás de pai de santo, mãe de santo, macumbeira, porque essa prosperidade não vem de Deus. Abra a tua Bíblia em Mateus, capítulo de número 21. Você vai dizer assim: o apóstolo programou com um grupo de louvor. Não, quem programou foi Arua Hakodesh, o Espírito Santo de fogo. Mateus 22. Ontem, depois que eu saí ali da casa do João, o Espírito, Arua,
me disse assim: casa comigo. Eu cheguei em casa, o evangelista Tomás me deixou em casa e o Senhor me disse: casa comigo. Aí eu entendi caso. Eu respondi caso. Aliás, eu já sou casado. Porém, quando ele fala de novo, é porque você precisa casar de novo. Você precisa renovar de novo. E aí ele disse aqui o que nós vamos ler agora. Mateus 22. Yeshua usou novamente as parábolas ao lhes falar assim: o reino dos céus é como um rei que preparou um banquete de casamento para o seu filho. Enviou seus escravos para chamar os convidados, mas eles se recusaram a vir ao casamento. Segura a Bíblia aberta e dá uma olhadinha aqui para mim. Você já parou para pensar quantas vezes você recusou e vir à presença de Deus? Você é crente. Não estou falando você que não é crente. Talvez a gente tenha visitante aqui, não sei das crenças de vocês, não conheço a vida de vocês. Estou falando você que conhece o papai. Você já percebeu quantas vezes você recusou vir ao casamento dele porque você estava com sono, com fome? Ou porque você tinha que responder alguma coisa aos homens? Ou porque te chamaram no churrasco à tarde? Ou porque te chamaram sabe-se lá o quê? E você não foi ao casamento? Ah, outra hora eu oro. E aí o dia passou, daqui a pouco eu oro. Aí chegou um visitante, chegou um parente em casa. Parente sempre chega na hora mais imprópria, não é? Por isso, irmão, tem o WhatsApp, avisa que você está chegando. Quantas vezes nós não recusamos? Ontem, quando eu cheguei, era três horas da manhã em casa, e aí eu estava com sono, eu fui deitar para dormir, e a Arua me disse: o papai está perguntando, você casa com ele? O que eu fiz? Automaticamente liguei um fundo musical, deitei na cama e fui falar com ele. Dormi depois de uma hora, mais ou menos. Mas quantas vezes nós não recusamos? Aqui hoje mesmo. Quantos membros? Porque filho não falta em culto, tá bom? Filho não falta em culto. Membro falta. Discípulo até falta. Filho não falta em culto porque sabe que o pai está na casa. Entende? Filho, vou repetir. Filho não falta em culto. Filho não falta em, vamos dizer uma palavra bonita, conclave espiritual. Filho não falta na onde o papai está. Filho que sabe que o Senhor está na casa, ele vai. Agora, membro fala: estou com dor no pé, estou cansado, vou ficar vendo futebol. Afinal de contas, é o final da Copa, sei lá o que, da Liga, não sei lá de quem. E aí, o Senhor chama para o casamento. O Senhor chama para o casamento. E pode ser que você recebeu um convite igual ao quem está do seu lado. E essa pessoa aí está mexendo na unha, está mexendo no cabelo, preocupada com a conta que vai pagar amanhã, e está recusando casar com o papai. É muito simples você recusar casar com o Senhor. É muito simples, irmão. Quando você troca qualquer coisa, absolutamente, pela presença de Deus, você está recusando casar com Ele. Você não diz aí: a minha vida é sua? Então deixa Ele cuidar da sua vida. Quando você diz: ah, esse pastor é muito chato, eu prefiro quando o pastor Claudio Honor prega. Ah, eu prefiro quando não é o Tomás que está cantando, prefiro quando é a Lana. Ah não, prefiro quando é o pastor Vitor cantando. Não, esse povo não é filho, porque filho vai ver o pai primeiro. Filho não fica com mimimi. Continua, lembra aí, continua. Mas eles enviou seus escravos para chamar os convidados para o casamento, mas eles se recusaram a vir. Então ele enviou mais alguns escravos, instruindo-os a dizer aos convidados: preparei o meu banquete, matei meus bois e meu rebanho gordo, e tudo está pronto, venham para o casamento. Quem dera fosse hoje, quem dera fosse agora. Você viu como as coisas que se encaixam? Você viu como o Espírito Santo, Arua HaKodesh, está falando?
Por isso eu pergunto, primeiro para mim, será que eu estou pronto para ele voltar agora? Agora, agora, agora. Agora, dá uma explosão assim, ó. E vocês fiquem aí para fechar. Quem quiser que fique para fechar a chave da igreja. Paga o aluguel também, tá? E aí? Você vai continuar nos seus problemas? Você vai continuar ou vai dizer, eu vou pro casamento? Irmão, quando você vai ter um casamento para ir, você leva meses projetando a roupinha, não leva? Não vou nem falar da noiva. Vamos falar de convidado. Aí você, principalmente mulher, aí tem que marcar o cabeleireiro, vai 8 horas da manhã com aqueles bob na cabeça e fala para a criança, não toca no cabelo, porque de tarde tem um casamento. Para a igreja, vem igual uma cebola crua. Não se preocupa, não, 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 para Deus, o lixo, para Deus assim, ah não, é, qualquer jeito, coloca uma roupinha ali, vem até sujo, fedendo subaco na igreja. É assim que nós tratamos o Senhor, é assim que nós tratamos Deus, o Elohim, Hashem, o Adonai que te convidou para um casamento. Você foi convidada para um casamento, isso aqui é um casamento. O que você vai dizer? Você quer continuar na sua vida mesmice? Eu não quero. Você quer continuar na vida, na vida medíocre de acordar, trabalhar e não ter um propósito? Tem gente que só trabalha e não descobre porque está trabalhando. Descubra seu propósito que você casa com ele. Mandou um e recusaram. Mandou outros e agora o Senhor está dizendo assim, ó, diga que eu preparei um banquete. Diga que eu preparei um banquete. Porém, tem três coisas que faz você não conseguir casar com Deus. Primeira, pecado. Segundo, iniquidade. Terceiro, quem chuta? Quem chuta a terceira? Maldade. Sabe a maldição que você vive? É consequência do pecado que você absorveu. Sabe o grande problema de muitos cristãos? Não vamos nem falar de quem não é crente. Sabe o problema de muitos cristãos? E de muitos líderes que não ensinam a verdade? Aceitou Jesus, primeiro que não se aceita Jesus. Você não é o Deus, você não é poderoso para aceitar Ele. Ele que te atrai. Deixa eu dizer uma coisa para você. Aquela oraçãozinha de final de culto, aceita Jesus, essa oração não tem na Bíblia. Não tem, apóstolo. Aquele que confessar com a boca, papapá, não é uma palavra, não são palavras que revelam quem você é, é a sua atitude. Não adianta vir aqui e falar, eu aceitei Jesus, e continuar a vida desgraçada, vai para o inferno do mesmo jeito. Só corajoso ouve palavras assim. Porque os covardes preferem ouvir 7 tópicos para ser bem feliz na vida. Eu não estou preocupado em trazer felicidade para você. Eu estou preocupado em trazer verdade para você. Porque a verdade, que é Cristo, faz com que você seja salvo. A minha palavra não é uma palavra de colocar ninguém para frente. Aliás, emocionais, quando ouvem a verdade, pessoas emocionais, carnais, quando ouvem a verdade, diz assim, não é tudo isso. Já viu gente dizer assim? Para quê, menina? Para quê? A verdade é uma só, ela não é relativa. A verdade é absoluta. A verdade é absoluta, ela não é relativa. Sabe aquele ditado que o mundo diz assim, cada cabeça sua tem sentença? Está errado. Cada cabeça vai ser julgado por uma sentença, um juiz, o Deus de Israel. Então, se a sua sentença for diferente da Bíblia, se a sua sentença for diferente da palavra, sinto-lhe informar que você não vive uma verdade absoluta, você vive uma verdade relativa que está te enganando. Pecado, iniquidade e maldade. As pessoas não sabem diferenciar isso. E era isso, exatamente isso, que aquelas pessoas estavam recusando o convite do mestre. Quer ver os corajosos?
Só corajoso responde. Não precisa responder para mim, não. Você já recusou o convite do Senhor? Já? Já, não é? Muitos. Algumas pessoas levantaram a mão. Quem é corajoso? Parabéns pela tua coragem. Uma vez, no ano de 2005, de madrugada, Yeshua chegou na porta do meu quarto. Como você sabe que é Yeshua, apóstolo? Eu sei, não estou mentindo, eu sei. Ele me disse que era ele. Ele chegou na porta do meu quarto e disse assim: Miqueias, irmão, eu tremi na base. Ele me disse, Miqueias. Ele falou três vezes, três. Miqueias. Na terceira ele parou entre a porta do quarto e metade do corpo dele para dentro do quarto. Ele disse, Miqueias. E o Miqueias acordou. E eu disse, eu estou com sono. E voltei a dormir. Você achou que ia ser linda a experiência, né? O Miqueias voltou a dormir. No outro dia, quando eu acordei, imediatamente o Espírito, Aruah HaKodesh, chegou assim em mim e disse: por que recusastes o convite do Senhor? E antes de sair de casa, eu chorei copiosamente por meia hora. Porque eu havia recebido um convite. Eu havia ouvido um convite do papai, aliás, do Senhor Yeshua, e eu recusei. 2005. Agora nós vamos para o ano de 2016. 3, 4 anos atrás. 2016. Estou em Jerusalém. Pastor Vitor estava comigo. Estou em Jerusalém, finalizando uma caravana. E lá no ônibus, voltando para o hotel, eu começo a ficar bêbado, chapado. Começa a vir a pessoa do Espírito, de Aruah HaKodesh, começa a me deixar chapado. E a minha boca começa a cheirar vinho. E eu queria só fechar o olho e curtir aquele momento com o Espírito. E o líder da caravana onde eu estava disse assim: quando chegarmos no hotel, nós vamos para o salão de festa X. E lá será entregue o certificado da viagem. E eu disse, eu quero ir para o quarto. Eu quero ir para o quarto, porque é uma presença. E aprenda uma coisa, a desobediência te leva à falência. E eu sou muito piegas, minha mãe me ensinou a ser muito piegas, obediente. E ali era uma guerra entre eu e a minha vontade. E depois, no meio ali do ônibus, eu abri o olho e fechei. Quando eu abri o olho e fechei, tinha uma mesa. Deus me deu uma visão. Uma mesa branca, super branca, assim, dá o seu talit para mim um pouquinho. Uma mesa branca na minha frente, estava um homem. Uma mesa branca na minha frente, estava um homem de branco vestido. Não, aqui. Estava um homem de branco vestido na mesa, e eu vi a princípio da barriga dele para baixo, porque a minha visão foi abrindo, e ele estava numa mesa branca com uma jarra prateada em cima da mesa. Assim ao lado dele da mesa, e ele estava assim, feito um garçom, e na mão dele tinha uma toalha assim, olha, pequenininha para você. Ele estava com algo aqui que eu entendo que era a cobertura, que era o manto, mas eu não conseguia vê-lo. E aí a minha visão foi abrindo, e quando eu vi o mesmo homem que me apareceu em 2005. E eu disse, eu vou pro quarto, eu não vou receber certificado nenhum. E ele assim, ó, sorrindo para mim. E eu disse, é você, eu te conheço. E ele assim, e aí a visão acaba, obrigado. E a visão acaba. E aí chega no hotel e a minha briga interna, vou pro quarto para aquele momento, aquela visão, eu vivê-la de verdade, ou vou pro salão de festa onde tem para entregar o certificado? E eu aprendi que você tem que obedecer um profeta, obedecer um líder. E eu estava ali, submisso à liderança daquela caravana, não era eu o responsável. Então eu disse, Senhor, o Senhor espera um pouquinho, porque eu tenho que obedecer aqui, porque a obediência vem do Senhor, e quando eu chegar no quarto, a gente continua na visão. E eu estava muito chapado, irmão, desci do ônibus assim, ó,
um frio que estava em Jerusalém, um frio, e eu tremendo, o pessoal achando que eu estava com tremendo de frio, mas eu estava suando. E quando eu entrei no hotel, fui tirando a roupa. Ui, e aí, onde é? Pastor Vitor estava comigo, aonde é esse salão? Aí descemos no elevador, demorou para chegar, uns 5 minutos para chegar lá. A hora que abre a porta do salão, uma mesa branca, uma garrafa prateada. E era exatamente a visão que eu tinha tido no ônibus. Quando eu cheguei lá, eu fui correndo sentar na primeira cadeira e chorei. Porque quando você entende as conexões do Espírito, aonde você está, você se conecta com Ele. E ali, o líder da caravana olhou para mim, ele também é um apóstolo, e ele olhou para mim e disse: chama o Miqueias, fala para sentar aqui. E aí a Bíblia diz que nós, para a gente sentar atrás, para depois chamarem a gente para a honra. E eu sentei na segunda cadeira ali, que eu queria estar próximo da mesa. E depois alguém tocou no meu ouvido e disse: o apóstolo, o líder da caravana, está chamando para você sentar lá. Irmão, eu sentei na primeira cadeira, na frente da mesa, e chorei. Porque era ali o encontro dele comigo. Não era no quarto. Eu não recusei o convite. Você está entendendo? Às vezes nós fazemos nossos planos. Esses homens, nós vamos ler daqui a pouco, fizeram os planos dele. Não porque eu não vou na igreja hoje por causa disso. Eu não vou orar hoje porque não deu nem tempo, né? Não, eu tenho tanta coisa para fazer. Tem que cuidar da criança, tem que dar mamar para a criança, tem que trocar a criança. Ai, sou casado, tem que cuidar da mulher, tem que cuidar do... Não, é tanta coisa para fazer. E você esquece do mais importante, que é o Machia. Leia, continua lendo. Então ele enviou alguns escravos, verso 4, instruindo ao dizer aos convidados: preparei meu banquete, matei meus bois e meu rebanho gordo, e tudo estava pronto, venha para o casamento. Mas eles não estavam interessados e foram embora, uns para a sua fazenda. Você pede tanto uma casa na praia, né? E você acha que lá é felicidade. E aí quando o Senhor dá uma casa na praia para você... Não, agora tem que cuidar da casa da praia. Aqui é você. Uns para a sua fazenda, outros para os seus negócios, e outros agarraram os escravos dele, maltrataram e os mataram. Você já convidou alguém? Talvez você está aqui. Talvez você está aqui por causa da oração e do convite de alguém. Mas o que você fez para chegar até aqui? Ah, não, não vou não. Não vou não. Outros não vêm para a casa do Senhor porque estão preocupados com as suas coisas. Outros não vêm para a casa do Senhor. Está aqui, ó. Tem muitos membros. Porque eu chamo de membro quem não está nas conexões espirituais. Filho é conectado espiritualmente. Membro só vem na igreja como um clube social. Assim como você é clube da Ponte Preta, do Guarani. Ou do SESI, do Senai. Tem gente que na igreja é conveniado de clube. Será que a igreja é boa? A igreja não tem que ser boa, a igreja tem que ser verdadeira e santa. A igreja tem que ser verdadeira e santa, não tem que ser boa. A igreja boa muitas vezes vai te levar para o inferno. A igreja verdadeira, ela vai te causar espanto. Se você não sair daqui um pouquinho com raiva de mim, eu não prestei para pregar. Você tem que sair daqui com raiva de quem está pregando. Porque quem está pregando vai dizer assim: raça de víbora, se converte. Porque você pecou antes de chegar aqui. E você tem que olhar e não ver o pregador como alguém que está falando para algo pessoal. Está falando para o teu espírito, para a tua alma. Quando você olha para qualquer líder e tem cunho pessoal, você não entendeu o que é filiação paternal espiritual. Você não entendeu o que esses homens estavam fazendo. Esses homens chegaram em nome do rei e disse: ei, tem um casamento pronto para vocês. O que fizeram com eles? Não, não, eu tenho minha fazenda para cuidar. Afinal de contas, eu tenho umas cabeças de gado, preciso dar conta dos Nelore. Não, não, eu preciso lavar o carro. Tem gente que não tem gado, mas tem uns carros aí. Tem uns machos que cuidam mais da roda do carro do que da mulher. Tá dando sono? Eu quero te deixar consternado para você voltar para sua casa e dizer: eu preciso arrumar minha vida.
Quantos não estão casando agora? Bem que o Brasil, a mania é fazer casamento ao sábado. Quantos não estão casando agora? Quantos estão vendo Faustão, que está passando na TV? Silvio Santos. O que mais passa na TV esse horário? Não sei. Você também não sabe, né? Que bom, fantástico. A rede esgoto de televisão. Continua lendo. Mas eles não, verso 5, mas eles não estavam interessados e foram embora. Verso 6, verso 7, aliás. O rei ficou furioso e enviou seus soldados que mataram os assassinos e lhe queimaram a cidade. Então eles disse aos seus escravos: o banquete do casamento está pronto, mas os convidados não eram. Eu quero que você entenda, não eram. E aí? Você é digno de estar aqui? Você é digno de estar aqui? Ou você veio empurrado? Ou você veio porque, ah, se eu não for, o pastor vai falar. O pastor vai perguntar. Ou você não veio porque tem um problemão na sua casa. Você é digno ou não é digno? Porque aqueles que recusam não são dignos. Se você vem aqui apenas para receber bênção, você também não é digno. Porque esse lugar aqui não é farofa para entregar bênção para ninguém. Esse lugar aqui é para entregar a verdade, para fazer você um abençoador. Você é digno, porque se você veio atraído pelo Espírito, você atendeu o convite. E você está no casamento. E quem está no casamento tem o quê? Contempla a noiva. Entenda que ao mesmo tempo você é convidado e ao mesmo tempo você é noiva. Então, para essa pessoa que está do seu lado, você é convidado de um casamento e você é noiva desse casamento. E a noiva é linda. Não é? Quando a noiva abre. Essa música é meio perturbada, se for descobrir a origem dessa música, tá? Mas só para você entender. Quando entra lá, todo mundo faz o quê? Hoje, né? Antigamente não. Mas hoje, antigamente, um brigava, derrubava a flor que estava no corredor. Criança vinha lá, derrubava o vaso. E, né? Mas hoje o quê? Todo mundo... A noiva. Não entendeu? Eu vou fazer. Olha a noiva. A noiva. Abre o olho, noiva. A noiva tem que estar linda. A noiva não tem que estar fuleira. Parece que veio, sabe-se lá de onde. A noiva se perfuma. Quem dera fosse hoje, quem dera fosse agora. Está pronto para casar? Está pronto para sair para um casamento aqui e agora? Se você tiver um convite de casamento, você vai com essa roupa? Você vai? Você vai com essa roupa? Você vai? Você vai com essa roupa? 90% talvez não iria. Diriam assim: preciso passar em casa para pôr uma roupa melhor. Estou errado? Duvido que você com essa calça jeans, mulher, duvido que você sairia daqui e ia para um casamento agora. Não iria. Não estou falando que é pecado usar calça jeans, viu? Não. Eu estou falando que você, mulher, ia se emperequetar toda, procurar o vestido, alugar o vestido lá, para usar com duas horinhas, ia pagar quinhentão, para usar duas horinhas, e ainda corria o risco de quebrar uma lantejola, ter que pagar a multa. Não é? Quando na igreja, ah, eu vou com essa roupa mesmo. Não estou falando que você tem que vir toda emperequetada. Estou falando de coisas espirituais. Você está pronto? Você está pronto? Você está belo? Você está belo? Ou a sua mão está suja porque você bateu na sua mulher? Ou a sua mão está suja porque você usou a sua mão para trazer benefícios próprios? Se é que você me entende. Você usou a sua mão para agressão. Você usou a sua mão para pecar. Você usou a sua mão para trazer aquilo que é maldito. Está pronto? Está limpa? Ou sua mão está cheia de barro? Espera aí que eu vou lavar a mão. Esses homens estão brigando agora com quem convidou. Talvez você seja esses homens que mataram os escravos.
Porque você diz assim: nossa, mas o apóstolo podia pregar uma palavra melhorzinha? Não é? Às vezes assim a gente vai estar, a gente está em umas igrejas, tem um monte de pastor aqui sentado aqui atrás, e os camaradas começam: às vezes ele poderia seguir uma outra linha de raciocínio teológico. Cala a boca. Viva a palavra, caramba! Não, porque seria interessante ele não usar certas palavras no altar. O altar é para falar de tudo, da sua vida devassa, a tua vida santa. De tudo o altar é para falar. Você precisa entender a lidar com a arca. Líder que não sabe lidar com a arca é como Saul, que cresceu um reino sem a arca, sem a presença de Deus. A arca simboliza a presença. E aonde está a presença? Aonde está a presença? Aonde está a presença? Aonde está a presença? Na noiva! Porque quando a noiva chega, para tudo! Toca trompete, troca tudo, porque a noiva está entrando. Aonde você entra, para tudo. Eu falo: ih, você é mais um crente. Compre e não paga, deixa a conta atrasar, só me dá calote. Fazer coisa com crente, tô longe. Já ouvi de comerciante assim. Quando eu fui abrir a conta jurídica da igreja, a moça lá do Itaú disse para mim: qual é o ramo da empresa? É, eu sou apóstolo, é uma igreja. A moça olhou para mim e disse, fez assim: xi. Eu disse: qual que é o xi, moça? Ah, não perdi a oportunidade. Qual que é o xi, moça? Aí ela já percebeu que eu notei. Ela disse: não, senhor, nenhum problema. Eu falei assim: deixa eu contar uma coisa para você. Infelizmente, assim como há pastores errados, há pedreiro errado, há cabeleireiro errado, há manicure errada, há bancárias errada, a mulher já ficou na dela. Eu falei: eu estou falando de um Jesus que transforma a vida, não de uns camarada que tem conta aqui e faz empréstimo no banco e não paga, moça. Aonde você chegar, a noiva tem que brilhar. Já viu aquelas noivas que tem aquelas caldonas? As irmãs, as mulheres, a noiva mal entrou, ela já sabe tudo da roupa da mulher. Sabe o tamanho do decote, sabe quantas pedras tem, né? Aí fala assim: ai, esse sapato não combinou com ela. O homem não vai ligar para isso. O homem vai estar cuidando da criança para não entrar no corredor. Volta aqui, menino. Mas mulher vai olhar. Abriu a porta, não terminou a música, anda o corredor, anda a noiva, está no metade do corredor, ela sabe tudo. Porque é da mulher isso. Agora esses homens, continua lendo aqui. Então, onde está? Deixa eu ver. 8. Então ele disse aos escravos: o banquete de casamento está pronto, mas os convidados não eram dignos. Vão às esquinas e convida para o banquete todos os que vocês encontrarem. Os escravos saíram para as ruas, reuniram todas as pessoas que puderam encontrar, gente má e gente boa. E a sala do banquete do casamento ficou cheia de convidados. Você era ruim, não era, irmão? Não era ruim? Você era uma praga. Você era raça ruim. Você era vaso ruim. E mesmo assim você foi convidado para o banquete. Tem gente que ainda é vaso ruim, mas é convidado para o casamento. Vai lá e chama gente boa, gente ruim, porque eu quero dar o banquete. Sabe o que é isso? O Senhor sempre convida e sempre te dá a possibilidade de transformar você. Sempre. Aí você traz a sua família, quer pregar, aí muitos não ficam. Muitos dizem assim: ah, eu não sei não, não confio no apóstolo. Claro que você não confia, porque você não tem a revelação do Espírito. Você está me analisando como você analisa um chefe seu do seu trabalho. Agora quando você olha e diz assim: o noivo me chamou, e senta e come, nunca mais você come lixo. E aí quando não come lixo, você se transforma em luxo. A cura vem, a transformação vem, a sua família muda, você larga a chupeta do capeta. Sabe chupeta do capeta? Você larga, você para de ser promíscuo, você para de ser mentiroso. Por quê? Pecado, iniquidade e maldade. Pecado é a ação que você comete. A ação que você comete. Quem pecou hoje, irmão? Vocês são santos, hein? O que vocês estão fazendo aqui? Vão pro céu. Quem pecou hoje? Pecou? Você sabe? Não, eu quero. Você pecou? Vocês pecaram? Eu pequei hoje. É. Pecado é a ação que você comete.
Iniquidade, presta atenção. Iniquidade é a força geracional que impulsiona você a pecar. Vou repetir. Pecado é a sua ação. Iniquidade é a força geracional que impulsiona você a pecar. Você fala assim: ação. Iniquidade é a força geracional que impulsiona você a pecar. Você fala assim: nossa, mas é um negócio que eu tento arrumar minha vida, mas quando eu vejo já está tudo desgraçado de novo. Iniquidade precisa ser confessada. Precisa ser confessada pela palavra todo dia. Porque a iniquidade, ela vem, a iniquidade você não vê, ela está enraizada em você. Sabe assim, seu pai era prostituto e você também é. Levou seu filho lá com 15 anos para o prostíbulo. Deu de presente para o menino. Pois é. Ou você é mentiroso. Aí fala para o filho. Fala para o pai, não tá. Fala para o papai, foi trabalhar. Deixa eu dizer uma coisa para você, uma história. Para você ver como a iniquidade vem e está enraizada na gente. É uma história verdadeira. Três alunos. Preste atenção nisso. Três alunos da USP de São Paulo. É uma história verdadeira isso. Quatro alunos foram pegar o feriado prolongado e o professor tinha marcado uma prova na segunda-feira. E o feriado era na terça. Saíram na quinta e emendaram sexta, sábado, domingo, segunda. Chegaram na quarta-feira e falaram, é uma história verídica isso. Chegaram na quarta-feira pro pastor, pro professor, e disse: professor, a gente tentou voltar na segunda-feira do litoral. A gente foi pro litoral. A gente tentou voltar na segunda-feira para fazer a prova que o senhor tinha marcado. Porém, na hora que a gente estava saindo, subindo para São Paulo, o pneu do carro estourou. Dá pra gente mais uma chance, professor? Mas é óbvio, o professor responde. Claro. Eu te dou uma chance, mas agora. Ótimo. Pegou esses alunos, colocou quatro alunos em uma sala diferente de um de outro. E tinha uma pergunta na prova: qual pneu estourou? Eles combinaram a mentira, mas não combinaram qual pneu tinha estourado. Era 4 em 1. Era 4 para 1. Isso é iniquidade. Parece nada, né? Parece que não é nada. Ah não, Deus vai entender se eu faltar num culto só. Deus vai entender. Deus não entende. Porque culto é serviço a Ele. Apóstolo, que dureza. Deus não entende. Culto é serviço a Deus. Você não está sentado com o bumbum na cadeira. Você está fazendo um trabalho agora. Que tipo de trabalho você está fazendo? Assim? Ou, será que é tudo isso mesmo? O tipo de trabalho que você está fazendo aí vai denotar a sua vida. Não é responsabilidade minha. Eu estou aqui desenhando, pregando, ouvindo, mas é você que trabalha. Não vou falar, ai coitadinho, Deus vai te dar a vitória, você é levita do Senhor. Não, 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 para parar. O serviço quem presta é você. O serviço quem presta é você, irmão. O que você vai fazer? Aqueles quatro alunos não tinham combinado qual pneu tinha estourado. Se fosse verdade, todos responderiam a mesma coisa, não é? E ali foi denunciada a mentira. Você quer ver uma coisa? Abre aí Oséias capítulo 7. Oséias capítulo 7. Eu vou ler aqui. Põe Oséias aqui. Depois a gente vai voltar para Mateus. Oséias capítulo 7. Leia na tela comigo se você não achou ainda. Sarando eu a Israel, se descobriu a iniquidade de Efraim, como também a maldade de Samaria, porque praticaram a falsidade, e o ladrão entra, e a horda dos salteadores rouba cá fora. A iniquidade te faz pecar todo dia, e faz você viver a maldade. Irmão, você já viu família que um é pobre, outro é pobre, outro é pobre, outro é pobre? Iniquidade. Você viu família, morre do coração, tem infarto, morre do coração, tem infarto? Iniquidade.
geracional. É uma força que está vindo. É uma força que está vindo. E o que precisa ser? Precisa ser ali, olha. Sarando eu, Israel, se descobriu. Sabe por que você, preste atenção, olhe para mim. Sabe por que você não consegue vencer os seus pecados? Porque na verdade o pecado é a ação cometida. Mas o que está te atraindo para o pecado é a iniquidade que não foi confessada à luz da palavra. Você precisa confessar a iniquidade todo dia. Esta coisa não me pertence. A depressão não me pertence. A pobreza não me pertence. A mentira não me pertence. Tem muitas pessoas, preste atenção nisso, tem muitas pessoas que olham para a figura do apóstolo que está na frente de vocês e falam assim, ah, dessa água não sai nada. Conversa 5 minutos comigo. Tem muita gente que olha, pastor Cláudio Honor tem a idade para ser meu pai. Tem muita gente que compara, ah, já chegaram gente assim, ah, quem é o apóstolo da igreja? É aquele senhor de cabelo branco? Não, não, é o outro. O outro? Porque você olha aquilo que está na sua vista e não olha aquilo que está no espírito. É isso que é iniquidade. Aí você vai lá e confessa, chora. Ai, Deus, me perdoa do pecado. Você sai da igreja. Ou, aliás, não precisa nem sair da igreja. 5 minutos depois que você fez aquela palavra, você já está pecando de novo. Aí você fala, ah, eu não presto mesmo. E aí você deixa a iniquidade trazer a maldade. Maldade é maldição. Maldade é maldição. Está aqui, olha. Leia a Bíblia depois. Se você não está acreditando no que eu estou falando, vai estudar. Vai estudar. Querido, pecado, iniquidade, maldição precisa ser vencido por você, senão você não prospera. Volta para Mateus. Eu vou continuar aqui. Os escravos, verso 10. Os escravos saíram para a rua. Reuniram todas as pessoas que puderam encontrar, gente boa, gente má, e na sala do banquete de casamento ficou cheia. Mas quando o rei entrou para ver os convidados, observou ali um homem que não estava vestido para o casamento. E por isso perguntou ao homem, amigo, como você entrou aqui sem a roupa apropriada para o casamento? O homem ficou mudo na hora. O homem emudeceu na hora. Então o rei disse aos servos, amarrem... Shalom de Cristo para você, que as bênçãos do Deus de Israel, o Deus eterno, sejam sobre tua vida hoje e para todo sempre. Seja um dos nossos patrocinadores e lance sua semente, tua oferta e teu dízimo nesta terra. Nós somos um ministério que estamos edificando muitas vidas e assim... Contribui com as suas ofertas, com seus dízimos, e se o teu coração é liberal para isso, semeie para que os nossos trabalhos não parem. Envie sua semente para Banco Itaú, agência 1419, conta corrente 39310-1. Banco Itaú, agência 1419, conta corrente 39310-1. E para outros tipos de oferta, entre em contato conosco via e-mail, WhatsApp ou pelas redes sociais. contato@miqueiascastreze.com.br ou 19-995-05-9135 é o nosso WhatsApp. Ou pelas redes sociais, é só você digitar Evangelho de Poder e nos encontre lá. Que Yeshua HaMashiach, Jesus Cristo, nosso Messias, te abençoe e que o Espírito do Eterno Deus de Israel te guie todos os dias. Shalom de Cristo para você. E joguem para fora, no escuro. Nesse lugar as pessoas lamentarão e rangerão os dentes, porque muitos são convidados, mas poucos são... Parem de ouvir líderes mentirosos. Parem de ouvir líderes, pessoas que devem ensinar a verdade e fica acobertando a mentira. Ouça quem te mostra a verdade. Viva junto com quem te mostra a verdade. Viva junto com quem revela o teu pecado na cara, porque ele quer te levar para o céu. Viva como esse homem fez. Como é que você está aqui sem roupa adequada? Aqui é um casamento. Vamos traduzir? Como é que você quer ir para as bodas do Cordeiro? Como você quer ir habitar no céu se sua vida não revela uma vida santa? Não vai.
Não sou eu, não é o pastor que tira. Você quer ver uma coisa? Você quer ver uma coisa errada na igreja? A gente respeita cada denominação. Mas tem gente que está lá. Tem gente que precisa mostrar a carteirinha de membro para tomar a ceia. Tem gente que precisa mostrar, olha, eu vim em todos os cultos, hein? Posso tomar ceia? E ainda o pastor vai olhar e falar assim, eu tô de bem da vida hoje, pode. Ou ele vai falar, eu tô mal da vida hoje, não pode. Não cabe ao homem decidir a sua vida, cabe você olhar a sua roupa e dizer como você está para entrar no reino dos céus. Quem dera fosse hoje, quem dera fosse agora. Eu tenho que olhar para a minha. Você está vendo aqui, ó, a indumentária bíblica, a indumentária de oração. Aí tem pessoas que falam assim, por que você está usando um xale no culto? Mas se incomoda com a minha palavra, não com aquilo que eu estou usando. Ouça o que eu estou falando, não com aquilo que eu estou vestido. Isso aqui não é regra, isso aqui é um... Quando você usa isso aí, sabe o que eu estou dizendo para você? Eu estou debaixo do governo de Arua. Quando você pega aqui, ó, não sei se você já notou, os mais inteligentes, quem já viu ali no cantinho, quando eu planto ali, eu beijo? Alguém já viu eu fazendo isso? É amor pela palavra. Aqui está a Torá. Aqui está onde o homem pode cair. Aqui está a Torá, 5 pontos. Aqui está onde o homem pode cair, os 5 sentidos, mais coração, pé e sexo. 8 fios. Quando eu me submeto à presença do Espírito, não significa se eu tirar isso aqui eu estou sem o Espírito, não. Quando eu me submeto à presença do Espírito, eu estou relembrando você, dizendo assim, ó, quem está falando aqui é debaixo do Espírito de Aru HaKodesh. Debaixo do comando de Aru HaKodesh. Não é regra. É revelação. Cada um brilha a luz e a intensidade que tem. Cada um brilha a intensidade que tem, e cada um vai brilhar conforme foi chamado. Porém, todos fomos chamados. Você foi chamado para casar. Aqui está a noiva. Entende? Aqui está. E aí, o que você vai fazer? Sua roupa está boa? A roupa, a sua roupa espiritual está boa? Ou você está cheio de mimimi? Você ainda adora os santos? Com todo respeito, tem senhora de idade aqui, tem homens que servem para ser meu pai, tem homens que servem para ser meu avô, tem homens e mulheres aqui que aprenderam no catolicismo romano, mas eu estou dizendo para você, o catolicismo não salva, o judaísmo não salva, o cristianismo, a sua denominação bonitinha não salva, porque Yeshua e Yeshua, Yeshua é a salvação. Mataram o Salvador. Eles escolheram. Liberte-se, Yeshua Barrabás. Yeshua, o que diz ser o Messias, mate ele. E quem é que matou? Foi o povo? Não. Porque o lugar onde estava Pilatos não cabia multidão, cabia mais ou menos, vai estudar isso, irmão, cabia mais ou menos 200 ou 300 pessoas. Eram líderes judeus, eram líderes, eram fariseus, eram homens que entendiam da palavra, eram homens, não era o povão, não, eram homens que entendiam da palavra. Estava lá, se não me engano, no Forte de Antonieta, não me engano lá, não me lembro agora o nome. Estava lá, estavam julgando ele. Estavam ou não eram noiva. Preste atenção. Se puder, não. Aqui, ó, na sua frente. Eu tinha mais coisa para falar, mas eu vou parar por aqui. Aqui, ó, é um espelho para você. Se você olha para isso e se sente nu, é porque você precisa de roupa nova. E o mesmo Deus, o mesmo Yeshua, ele deseja estabelecer novas roupas para nós. Talvez a roupa velha sua, presta atenção, segura bem mais baixinho aqui. Talvez a roupa velha sua seja a sua doutrina religiosa. É. Ai, não entendo esse negócio de talit, não entendo esse negócio de shabat, não entendo nada de shabat. Nossa, vocês são sabatistas, meu Deus, não, pelo amor de Jesus.
Eu postei ontem algo sobre... Postei uma imagem, se for fácil achar aí no seu celular, bota ela aí pra mim. Yeshua era judeu, Yeshua usava tzitzit, o que, que é tzitzit? É isso aqui, ó, o talit. Yeshua era kosher, comia comida saudável, Yeshua praticava as festas bíblicas, Yeshua, que mais que estava lá? Yeshua praticava o shabat. Aí uma pessoa respondeu assim, mas ele não era o senhor dos sábados? Primeiro que shabat não é sábado. Shabat não é sábado. Traduzir errado. Shabat é descanso. Shabat é revelação. Shabat é um reset que Deus dá ao homem. O Shabat foi feito para o homem. O descanso foi feito para o homem. Mas a Igreja Apostólica Romana, ok? E aí junto com os protestantes vieram e começaram a embutir um monte de inverdades. E aí você começa a ter ódio dos judeus. Que Messias você segue? Que Jesus você segue? Sendo que ele era judeu. Eu peguei um Uber outro dia, o homem era comunista, odiava judeu. Graças a Deus era uma viagem de 5 minutos, porque o homem em 3 minutos manifestou no carro e começou a olhar para mim, porque eu odeio o judeu. Eu não falei nada, moço, mas está estampado em mim a revelação do meu amigo judeu chamado Yeshua. Dá para aumentar ou não? Yeshua era circuncidado, usava tzitzit, comia kosher, celebrava as festas, guardava o sábado, seguia a Torá. Torá, nossa, não é a Bíblia, Torá é instrução. Torá está aqui, ó. Que? É o Pentateuco. Ele estava dizendo que Yeshua seguia a Bíblia. Que Yeshua você segue? Que Deus você segue? Aliás, Deus, que Messias você segue? Não, eu sigo Jesus. Tá bom, é o mesmo que nós estamos falando, mas eu estou te contando algo que você não sabia. Quando aquela mulher disse, ah, eu preciso de cura, eu vou lá e vou tocar na orla do manto. Que manto era? Que manto era que a mulher tocou? O talit! Tá vendo como não ensinam? Como não querem ensinar, vamos ocultar essa verdade. Ela tocou no talit. E ele falou, para tudo. Foi dali que o João Kleber tirou o bordão dele. Para. Só quem assiste o João Kleber entendeu o que eu estou falando. Foi dali que ele, para, que alguém tocou em mim. Porque quando se toca no manto com verdade, ali sai cura. Se a gente fala na igreja, ó, o Natal é pecado, viu? Não, eu aprendi que o Natal, Jesus nasceu no Natal. Ai, meu Deus, vai estudar. Não. Primeiro que dezembro em Israel é muito frio. Ninguém vai sair no deserto. Ninguém vai procurar estrela no céu. Isso é uma mentira. É nascimento de deuses, com D minúsculo. O Natal. Ah, não, mas é o Natal cristão. Tem aula disso, vai lá procurar as aulas que eu gravei, eu te falo todos os detalhes. Está gravado de graça para você aprender. Yeshua praticava as festas. Coloca para mim a última imagem para mim. E nós estamos caminhando.